E aí galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa. Galera, hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu juntei um bonde aqui em casa e eu tô indo pra aquela casa do sítio. Uma casa que às vezes eu vou pra tirar tipo umas férias ou então acampar assim, ou fazer alguma coisinha assim mais sossegada, sabe? Eu gosto de ir pra essa casa do sítio. E hoje eu tô indo pra lá, tô indo com alguns amigos meus, mano, juntei um bonde aqui, porque esse final de semana promete, mano. Vai ser bem legal passar o final de semana nesse sítio. O Ian tá animado aqui. Demais, e aí, Ian, você tá parecendo um ninja, cara. Tem que ser... Parecendo um ninja, hein? E aí, animadão pro sitião? Bora, se isolar. Quarentena. Ian tá animado. E aí, Letícia, tá animada? Tô animadaça. Letícia também vai, trouxe a mala. Nossa, trouxe uma malona, hein? Essa é do Ian, minha maior. A sua é essa, né? Na verdade, né? Que isso que é um chapéu de... Um chapéuzinho pra tomar sol, ó. Aquele jeito. Ah, entendeu. Minha mãe tá preparando uma dieta aqui pra mim, ó. Pra mim comer certinho lá no sítio, lá. Pra não engordar, pra conseguir emagrecer. Vai manter. Ficar no corpo. Então, mas tem que emagrecer mais, mano. A meta é meter um shape na barriga. A meta é o shape. Vamos no filé, então, agora. Fazendo ali, ó, um filezinho. E a Valéria tá indo junto com a gente também aqui. Fala aí, Valéria. Oi, gente. Daqui a pouco, bora pro sítio. Já estamos indo. Já vamos indo, já. E outra, tem cavalo lá. Já vou avisando que tem cavalo no negócio. Eba! Você já andou de cavalo antes? Não. Não? Já andou, Letícia? Eu já. Já? Mas você domina assim o negócio ou não? Então, dominei, né? Agora não sei se da próxima vez vai dar certo. É, cavalo não tem sela lá, não. Você acredita? Então, sem sela? Tem um cavalo lá, só que não tem sela. Se nós for montar nele, vai ter que ser sem sela mesmo, não vai ter jeito. Vamos começar a pegar nossas coisas aqui. Eu já botei boa parte das minhas coisas no carro. Falta aqui as coisas do Ian, das meninas. E... partiu, moleque. Vamos pra casa do sítio agora. É um pouco longe daqui da minha casa. Então vamos meter o pé na estrada pra logo, logo nós chegar lá. E eu tô esperando mais gente chegar lá também. Então, bora que bora pra gente pegar essa chave e começar o final de semana na casa do sítio. Vai ser muito top. Falou que é só aquela mala que tava na sala lá, que era tua? A mala que ela pegou? É essa daqui, pequenininha, ó. Tá, mano, parece mala de avião isso aí, fia. É, de bagagem de mão, de avião. Meu Jesus amado. Ô, Ian, você veio preparado desse jeito? Você acha que você veio preparado, né? Ele é quase do tamanho da minha. Não, Letícia, ela tem uma aqui, outra aqui. E mais aqui ainda. Eu coberta metade dessa mala aqui, ó. Você trouxe bastante coisa também, não, né? Eu já sou uma mala, então eu trouxe a outra pequena. Só isso aqui? Só isso aqui. Ah, quero ver aonde que vai caber isso aí, hein? Tem que caber. Então, mas como? Se nós tá aqui em 4 pessoas e ainda tem mais 2 indo junto com nós ainda. Ai, meu Deus, a gente leva no colo, não tem que ir essas malas aqui. Então tem vai. Colo. Você consegue levar tudo, Ian, do dela? Daquele jeito, né? Vixe, olha lá, ó, tá vendo? Coisa linda de ver. Mal arrumou o som de novo, já vai. Cuidado, já vai queimar de novo aí. E finalmente a gente chegou aqui, vocês já estão vendo aqui, mano, que o lugar aqui é bem diferente, tem muito verde aqui. Tipo, esse lugar aqui é um lugar pra dar aquela paz interior mesmo. Tanto que o Ian até tirou a máscara do ninja, né? Chega, aqui tá, tirou. Aqui tá safe. Não, porque quarentena maior que essa aqui não tem, não, filho. Aqui tá isolado, tudo certo. Chegou um companheiro pro Jack ali, ó. O Jack já tá pistola porque chegou um cachorro aqui. O que você acha aí que vai dar briga aqui com o Jack aqui? Tem que ficar de olho nele, você não acha? O Jack arrasa na briga, hein? Né? Ô, Letícia, você viu ali a treta ali já? Ah, o Jack é briguento. Já chegamos e já deu treta. Mas agora, vamos conhecer aqui a casa. Vou mostrar a casa aqui, principalmente pra Valéria e pra Letícia, que não conheciam aqui antes. O Ian veio aqui comigo uma vez, né, Ian? Daqui, hein? Mano, aqui é legal. Fala aí, aqui é top, mano. E a casa aqui é bem grande, viu, meninas? A casa aqui tem um espaço danado, ó. Ali é um negócio da piscina. Já coloquei até o carro ali, ó. Deixei abertinho ali pra caso, de repente, sei lá, fazer uma festa, um churrasco aqui, mas a piscina tá lá do outro lado, lá naquela ponta. Já eu mostro pra vocês. Vamos lá dentro, vocês vão curtir. E aí, Jack? Como que tá sendo aí? Você tá preso, cara, porque você tá querendo bater no cachorro lá. Ó, chegando aqui, ó, já vê que tem uma salinha, né? Tem uma televisão ali, zica, outra televisão zona. Quer ver, Letícia? Chega aí, ó. Ah, já pegou a cadeira, já foi pra grupo essa cadeira aí, hein? Olha lá, rapaziada. Essa eu vou levar pra minha casa. Tem um quarto aqui. Trancado aqui? Trancado. Aqui, vamos ver. Tem um quartinho aqui, já tem até mala ali, né? Quem será? Tá reivindicando. Já, velho. Dominar o quarto. Certo era nós fazer esse quarto aqui, ó, no pô, velho. Porque, ó, a gente já foi esperto, pegou o quartão top aqui, ó, logo de frio. Logo aqui de cara. Ela só não tá sabendo que eu vou roubar a coberta dela. E tem uma cozinha aqui embaixo também, top, mano. Não sei se dá pra fazer alguma coisa aqui, acho que dá pra... Opa. Dá pra fazer alguma coisa pra comer aqui? Opa, eu sou cozinheira. Cozinheira? É hoje que vocês vão experimentar meu ramo. Aí sim, moleque. Tamo bem na vida, a galera vai fazer comida pra nós. Não vamos passar fome. Então ninguém vai passar fome. Temos aqui essa cozinha aqui, ó, grandona. Tem até duas geladeiras na cozinha, mano. Tem uma aqui e outra ali. Mas vamos lá pros quartos. Tá um negócio aqui já de quarto, né? Tô pensando num quarto aqui que eu conheço aqui nessa casa, Letícia. O teu é top, né? Já tô sabendo. Então, vamos subir aqui. Escada, meu Deus. Tem uma outra casa aqui em cima praticamente, ó. Tem aqui um colchão, outra colchão. Eu trago uma cama, tem até uma mesa aqui. Outro quarto aqui, ó. Ó, esse aqui eu acho que vai ser o meu. Ah, esse aqui será que é o meu, galera? Ó, banheiro aqui, certinho. Esse quarto é meu, é meu. Tá pronto. Começou a briga. Nunca vieram aqui, primeira vez que quer mandar. Foi a primeira vez que eu venho, tem que ser o... Vai ter que fazer sorteio. Sortear? Não, o quarto do livre é nosso, Letícia, dorme comigo, vai. Vamos pensar como que vai ser essa questão dos quartos, mas tem essa sacada aqui também, ó. Que é bem legal, tem uma sacadona. Inclusive lá a piscina lá embaixo, ó. Já vamos lá pra conhecer. Olha aqui o tamanho dessa sacada, velho. Bem em cima aqui do telhado aqui. Bem alto. É um campo ali, mas eu acho que tem que descer lá por baixo pra achar ele, tá ligado? Vamos ver. Tem aqui também um parquinho. Ah, vamos descer lá nesse parquinho, né? Agora, né? E aqui temos um parquinho, né, mano? Ó, tem esse balanço aqui, zica. Será que dá pra ir de pé aqui? Eita, pega! Você vai morrer. Ô, Letícia, vem aqui, vamos brincar nesse aqui comigo. Vamos aqui, sobe ali. Pera. Vai, Letícia. Aí, moleque. Ai, ô Jack, sai daí, Jack. Tá pegou, vai alto, mano. Deixa eu até descer daqui, que agora que eu já falei, né, mano? Vai que ela me trola aqui nesse negócio. Que o negócio mesmo é balançar aqui, mano. Tá balançado aqui em mim, aqui, ó. Balançou aqui, ó, quero brincar. Ui, cuidado, hein, velho. Eita, pega. Não sei não, hein. Uia, eita, uia. Vai, mãe. Mano do céu. Oh, para. Antes que dá ruim aqui. Puleirou em cima aí. Aí, ó, duvido de você virar um mortal daí de cima. E é facinho. Tu sim. Você consegue? Eu jamais. Tem a barra aqui, ó, pra gente fazer. Não? Consigo, não. Aí você consegue virar um mortal? Eu acho. Não. Só época de ginástica. Vamos ver então, ó. Fez toda uma propaganda da época de escola. Eu não sei se eu alcanço, vocês não vão conseguir. Ih, já vi tudo. Meu Deus do céu. Vamos chamar. Ai, meu Deus. Ih, será? Ah, é, conseguiu. Mais ou menos, normal. Bem mais ou menos mortal aí, hein, Letícia? Não é propaganda. A gente fizer um campeonato mesmo ali. E aqui também, rapaziada, tem um campinho, ó. Vou mostrar aqui o campinho pra vocês. Tem um campinho aqui bem legal, um campinho top. Aí o campinho só tá com as folhas aqui e tal, mas tem duas traves aqui, ó. Travezona de madeira, cheio de cocô de cavalo pra todo lado. O cavalo tá em algum lugar por aqui, porque cagou aqui, né? Em algum lugar tem que estar. Jack, para de pegar a bosta do cavalo. Jesus, para, Jack. Agora, mano, vamos lá na piscina. Vamos lá na piscina, que lá na piscina é bem legal. Tem um fundinho ali top. E tem até uma trilha, mano, lá pro fundo, tá ligado? Você lembra da trilha que tem lá embaixo, perto da piscina? Tem um barrancão lá, velho. Então, tem uma trilha lá embaixo, né? Tem um lagão. Da última vez, não tenho coragem de entrar muito certo lá, não, né? Da outra vez é uma parte que a gente não conhece direito ainda. Quem sabe. Aí, ó, piscina aqui, ó, que louco. Piscininha, mano, tá filé, tá limpinha. Tem até uma pedra ali que dá pra pular de cima na piscina ali, ó. Aí, rapaziada, a piscina aí, ó. Piscininha que tem aqui. Nossa, da hora. É grande, né? Tá grande. Eu achei que era menor essa piscina, hein? Opa. Onde que eu lembrava era da menor. Boa, hein? Essa tá da hora aí, não? Tá. Tá mesmo? Não. Não, hoje você não vai me derrubar. Por quê? Ah, ainda vai. Eu vou pegar. Quer ajudar, Ian? Vai, faça isso. Help, Ian. Vai. Tá muito sossegado isso aqui. Então vai, Ian. Vamos jogar ele. Pode. Ian, vai deixar mesmo? Se eu fosse, eu derrubava as duas, Ian. Se fosse, eu derrubava as duas. Meu Deus. acredito, com medo d'água. Tem outro cantinho aqui também, galera, que parece ser tipo assim... Cantinho do amor. Não sei o que é esse aqui, cantinho do amor. Tem uma mesinha aqui, os negócios. E aqui umas palhas aqui em cima, aqui, ó. Cheio de palha. Aqui parece um lounge, né? Pra fumar narguilha. Pra namorar, gente. Lounge, será? A galera tá falando que é um lugar aqui pra namorar, tá ligado? Dá uns love de noite. Não sei, velho. Não sei. Lá vem ele. Vem moendo. Lá vem o Marco, velho. Ih, vai cair na piscina aí, cachorro. E tem mais ainda, tá ligado? Além da piscina, além dessa sacada, parquinho de diversão, campo de futebol, ainda temos aqui mesa de sinuca e mesa de pimbolim. Mesinha aqui de ping-pong, as bolinhas, o taco tá lá dentro. Tem aqui também a mesa de sinuca, que dá pra fazer um vídeo aqui, não sei, mano. O que vocês acham, hein, mano? Fazer um vídeo aqui, ó, na mesa de sinuca. Já jogou sinuca alguma vez na vida, Valéria? Não. Nunca jogou sinuca? Nunca. Mano, sinuca é tão fácil de jogar, você nunca jogou? Mas vai ser hoje que eu vou ganhar nesse negócio de sinuca, hein? Você vai querer jogar? É, a vencedora vai ser a principiante. O vencedor vai ser a principiante. Será que joga alguma coisa aí? Não. E vai ser aqui que eu vou passar meu final de semana e vai sair muito mais vídeo desse lugar aqui. Eu acho que eu tava precisando um pouquinho sair da cidade, mano, e ficar num lugar assim, ó, tranquilo. Olha que lugar calmo esse daqui. Pra dar uma tranquilizada, né? Sentir um pouco de ar fresco. Eu acho que todo mundo precisa de um pouquinho de ar fresco de vez em quando, não é mesmo? E bom, deixa aí nos comentários o que vocês acharam aqui da nossa casa do sítio. Deixa aí sua opinião que eu vou estar lendo. Não esquece que tá saindo vídeo novo aqui no canal todo dia, um meio-dia e outro 6 horas da tarde. Então, ó, deixa o like, ativa o sininho aí, hein? Bom, por hoje é só. Eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo. E até a próxima, hein? É nóis. Valeu. Fui.